I do think that I was born under a very bright star. It would not be a realistic ambition for a woman to want to become a federal judge. In my entry class at Harvard, there were 9 women, over 500 men. I have had the great good fortune to share life with a partner who believed at age 18 when we met that a woman's work, whether at home or on the job, is as important as a man's. Beatriz, tu és magnífica. Obrigada. És magnética, és super expressiva. Eu arrepiei-me, emocionei-me, fui contigo. Sinceramente, isto soube muito a pouco. Eu acho que tu podes ser a vencedora do Got Talent de Portugal. Obrigada. Muito obrigada. Não é uma pessoa quando fala de expressão, até a expressão facial e tudo, mas todo o teu corpo fala, todo o teu corpo fala, tu comunicas. Além que da ideia que não tens ossos, Beatriz, me sério, és? Tu tens um controle, uma leveza, uma precisão dos movimentos, uma coisa impressionante. Epá, adorei. Eu só me lembro, a única vez que vi algo parecido, o Manel quando era novo. Ele fazia uns solos de balé. Era de rua, ele era mais balé de rua. Era uma coisa linda. Mas não. Mesmo nessa altura não estava ao teu nível. E foi um momento de poesia em movimento. Muito obrigada. Declamar poesia. Foi das coisas mais bonitas que eu vi. Eu gostei muito. Obrigada. Que peça musical era esta? Foi a minha professora contemporânea que compôs. E é feita por a Church que Ruth, que foi a segunda juíza do Supremo Tribunal Norte-Americano, que faleceu em 2020. E nós decidimos prestar uma homenagem a tudo aquilo que ela representa, a defesa pelos direitos das mulheres e a igualdade de género, e colocar tudo isso numa dança. Então a minha professora compôs esta música. Foi uma atuação lindíssima. Tu és muito expressiva a dançar. Tudo isto fluiu de uma forma natural. Foi, de facto, muito bonito. Parabéns. Muito obrigada. Na verdade, eu não consigo expressar bem o que eu senti, porque foi lindo mesmo. Foi muito tocante, muito vibrou muito aqui. E é tão lindo porque tu parece que dás tudo, mas que contens qualquer coisa. Oh,
chegou lá. Atrás, e meio. A filha do cão. Com 15 anos, começaram a ver a. Não, já tivemos imensos miúdos que vieram cá e disse. Eu comecei quando era pequeno e depois que tem nome. Começaram a ouvir os dois. Parabéns. Um grande beijinho. Olha, muito bem. É que também só tem que ir. Sério? Mais uma vez, mas já percebi há pouco, né, o que é que não me podias contar, e percebi que há mais gente que te acompanha. Pois. Eu esqueci-me de perguntar de onde é que vens. Nós vimos de Faro e somos alunos da Escola Neves Júnior e é lá onde ensaiamos. E a quem é que vos ensaia? Vocês têm um mentor especial? Quem nos ensaia é a nossa professora de música, não é professora este ano, mas já foi, a professora Maria João Teixeira. Não é professora, mas ensaia-vos como? Ensaia-nos. A professora, por acaso, este ano já não trabalha no nosso agrupamento, mas mesmo assim nunca perdeu o contacto connosco e nunca nos deixou. Parabéns. Muitos parabéns. Pela força de vontade. Mesmo. São os mesmos. Por isso é que estava aqui tão nervosinha. Mas quando é? Podemos conhecer a vossa professora ou não? Olha.
professora? É a professora Maria João Teixeira. Oh, oh Maria, então dedica o seu tempo livre a fazer estas coisas bonitas, é? A treinar estes meninos bonitos? Sim, é isso mesmo. E são os meus meninos. Como é que lhe surgiu a ideia de fazer uma coisa destas? É professora de música, não é? Eu sou professora de música, apaixonada pelas artes em geral. E é uma escola pública completamente nova? É uma nova. Escola pública, em Faro. Eu gostei muito, emocionei-me, porque isto é como se contassem uma história de vida, não é? É um problema atual, não é? A imigração, os jovens. Muitos parabéns. Obrigada. Eu vou tentar ter alguma coerência no meu discurso, porque a verdade é que eu tenho um nó enorme aqui. Achei mesmo muito bonito, do início ao fim. Eu acho que a arte é isto, é a capacidade de nós podermos tocar nas pessoas. E acho que vocês hoje fizeram isso de uma forma absolutamente sublime. Muito, muito bonito. Estão de parabéns. Muito obrigada. Acho que vocês já tiveram uma apresentação muito agradável, com uma linha narrativa bem definida, com imagens do ponto de vista estético muito bonitas, e é isto que se pede no Got Talent. Gente jovem. Está no ponto. Isto mostra muito trabalho e estão de parabéns mais uma vez. Antes de mostrares isto tudo, obrigada a todos, estamos sem palavras. Fantástico! Sometimes you will think.
noção do diamante que tem em casa, não tem? Estou bem. Micaela, como é que correu? Ah, um pouco de nervos, mas acho que correu bem. Vamos ouvir a Sofia. Eu acho que não consigo falar. Oh, Mariana, falas. Mas estás assim tão emocionada? Porquê? Foi muito bonito. Obrigada. Olha, eu vou-te ajudar a passar-te isto, vá. Protegida pelo Manuel Moura dos Santos, a Micaela passa diretamente para as semifinais. Manuel, foi tão linda a tua arpa. Ela canta tão bem. Obrigada, eu não tinha o meu botão dourado. Foi, era o teu botão dourado. Era o meu botão dourado. Mais um, se eu tivesse dois. Ela é linda, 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 linda. Boa escolha, Manuel. Chamam? Showgirls. E os vossos nomes? Eu sou a Eduarda. Eu sou a Letícia. E idade?
temos 11 anos. Uau! Uau! Tenho certeza que têm 11 anos. Sim. Agora já têm. Enquanto estavam a dançar, não tinham. Eram umas mulheronas. Agora são umas crianças. Incrível. Qual é que é o vosso sonho? O nosso sonho é ganhar o Got Talent para investir na nossa formação em dança. Olha, minhas queridas, isto foi incrível. Isto foi extraordinário. Obrigada. Mesmo. Eu fiquei estupefacta e boquiaberta com a vossa maturidade, uma grande perfeição, a coreografia, nada falhou, foi brilhante, adorei. Obrigada. Olá, showgirls. Olá, Manuel. Olha, é isto que se pede no Got Talent. Obrigada. Uma coreografia dinâmica, cheia de energia, arriscada em muitos momentos. Vocês de facto são o exemplo para quem quer vir ao Got Talent. É isto que nós queremos, é isto que nós gostamos. Obrigada. É este tipo de prestações. Muitos parabéns. Eu ainda não consigo ultrapassar o facto que vocês já têm 11 anos. Ainda estou um bocado em estado de choque. Primeiro quero comentar esta vossa entrada logo de início. Uma coisa espetacular. Ficamos logo colados a vocês. Esta coreografia é extraordinária. Quem foi a coreógrafa? É a Joana Rios. Palmas para ela, merece. E vocês, além de merecerem estar aqui, na minha opinião, merecem chegar muito longe nesta competição. Não sei se ganhar ou não, depende de vocês e do que vocês fizerem, passando às próximas fases. Mas sem dúvida nenhuma de que foi excepcional. Obrigada. Parabéns. Começaram logo bem. Porque mal entraram, já estavam a atuar. Claro. E entraram de uma maneira, conquistaram logo o público. O pessoal diz, o que é que está a passar aqui? E a energia, mantiveram a energia, ritmo constante, dificuldade, alegria. Nós estávamos aqui todos pregados e a ver fogo. E depois eu pensei, já devem fazer isto para aí há 20 anos ou mais, não é? Já. Vocês têm 11. Nós começámos há 7. Já viste? Quando começámos, elas eram pequeninas, tinham 4 anos. Quando começamos, elas... tu tinhas 11. Eu também tinha 11. Eu com 11 nem sabia andar, quanto mais fazer isto. Pô. Quantas horas é que praticam por dia? 3 a 4 horas. Pô. E no meio disto tudo, estudam? Sim. São boas alunas? Sim. Nós tentamos esforçar muito e dedicamos para as duas coisas. Boa. É assim mesmo. É um exemplo. Showgirls, vamos votar. Manel. É suposto votarem? Sim. Ai, não. Ai, não. Ela diz que sonhou com isto. Acho que sonhou em casa. O Manel não brinca. Ou é para ti tudo ou não. Não há... Sério? Estão aqui milhares de horas de trabalho, dedicação, muito talento, mas muito trabalho. Estão lindas! Parabéns! Vai. Até breve! Por um abismo, oye, llama.
Vitória, minha querida, olha, eu estou toda arrepiada. Não estava nada à espera. Primeiro, quando começou a música, eu fiquei um bocadinho assustada, porque isto é muito difícil de cantar. E tu és muito pequenina ainda e fizeste isto tão bem, foi tão bonito. Obrigada. Que voz! É alucinante o talento da vossa filha. Olha, Vitória, eu acho que nós acabamos de ver nascer uma estrela. Foste maravilhosa e não tenho dúvidas que, se tu continuares a querer ser uma cantora profissional, que vais conseguir, porque talento tu tens. Parabéns. Obrigada. Ainda estou a tentar perceber o que é que se passou aqui. Tu és tão pequenina. Havia uma altura que dizia, ela está possuída, man. Isto não é normal. A voz era uma... Epa, não sei. E havia uma... Ei, eu nem sei o que diga hoje, Abel. E eu que sou um fala barato. Mas gostei. Obrigada. Tu tens... Epá, encheste. Parabéns. Oh, Vitória, o que é que tu sentiste estar aí nesse palco a cantar? Senti muita emoção. Oh, eu senti muita emoção. Coisa mais linda. Foi a primeira vez que cantaste assim para tantas pessoas? Não, foi a primeira vez. Não? Quando é que cantaste no outro sítio? Lá na Venezuela. E foi aonde? Foi num concurso também, assim como ao Got Talent? Sim. E em que lugar é que ficaste? Fiquei no primeiro. E era mais nova. Era a mais nova de todos. Era que quantos anos tinhas? Tinha como 8. Era a mais nova. Ah, sim. Outros tempos. E a mais pequenina. Era a mais pequenina. Pois. Tu tens tudo para vir a realizar o sonho, o teu sonho, não é? De vires a ser uma cantora. Tens 9 anos, tens muitas coisas pela frente para aprender, para vir a ser uma grande cantora. E já dentro de ti já és uma grande estrelinha, como diz aqui a Sofia, és uma grande estrela. Nós já sentimos isso em ti. E nós gostámos muito que estivesses aqui connosco. Obrigada. Olá, Vitória. Olá. Tu tens muita confiança, muita descontração. Chegaste aqui, fizeste o tema,
Estás aí toda bem disposta, estiveste bem. Nós estamos muito contentes de tu cá estares. Obrigada. Okay? Ou seja, eu antes de entrar no palco eu estava nervosa. Estavas nervosa? Estava. E depois... já não estou. Ela é demais! Opa! Já está tá feito, não é? Sim. Porque é que havias estado nervosa ou já está feito? Pois. Eu antes de entrar no parque estava nervosa, os meus pais estão nervosos. E porquê é que estavas nervosa? Porque foi a minha primeira... Vai ser a minha primeira vez que eu vou fazer uma audição aqui em Portugal, num palco muito grande. Já foi, correu bem. És uma menina cheia de boa disposição e nós gostamos muito disso. Muitos parabéns. Obrigada. Querida Vitória, eu mal posso esperar por ver a carreira magnífica que tu tens pela frente. O meu voto é sim. Obrigada. Sim. Obrigada. O meu voto é sim. Obrigada. E o meu voto é... O meu voto é sim. Obrigada. Obrigada, Vitória. Beijinhos. Vou-te ir para o pé dos teus pais. Nervosa, não parecia nada. Foi espetacular. Obrigada. Gostaste muito, muito, muito. Com 4 sims, a Vitória vence o primeiro objetivo no Got Talent.
Lady Filipe. Opa, que momento bonito. Obrigada. Que momento bonito. Obrigada. Era a poesia em movimento e notava-se que vocês estavam a fazer o que gostam, não é? É. E mais não é preciso, é estarmos ali e a arte sai. Juntando a isso, uma técnica muito boa. Há uma coisa que nunca cessa de me espantar em gente da vossa idade. Para chegar a este nível é preciso uma capacidade de sacrifício enorme, uma perseverança enorme, um querer enorme. Eu vou dizer uma coisa que eu não quero que tu te ofendas, Lara. Tu tens a arrogância própria de um grande artista. Não é um defeito, não penses isso. E digo-vos uma coisa, adorei aquilo que vocês fizeram, o esquema é lindíssimo, não sei quem é o autor da coreografia, mas é muito bonita, e vocês têm um misto de ingenuidade e maturidade a dançar, que é isso que é apaixonante. Obrigado. Vocês foram absolutamente excepcionais. Muito parabéns. Obrigado. Fiquei triste de acabar. Ficava a ver-vos mais mais tempo. Temos todos saudades de ver esta arte, não é? Temos todos saudades de ver artistas espetaculares como vocês são. Dá sempre Obrigada. Muita saudade. Ainda bem que tu acreditas que podes vir a ser uma das maiores bailarinas do mundo. O céu é o limite. E isso faz com que tu tentes mais e mais e mais e mais. E já és extraordinária, tu também és extraordinário. Obrigado. Foi um momento magnífico. Muitos parabéns. Obrigada. Eu estou totalmente de acordo. A única coisa que eu vos quero dizer é que vocês podem chegar onde vocês quiserem. E ainda bem que vocês estão a apontar para as estrelas, porque vocês vão chegar lá. Só tentar votar. Já vence o público que nos deixa votar hoje. It's hard to explain.
There's something inside you, and you're still the same. I'm giving you a night call to tell you how I feel. I'm gonna drive you through the night, come to you. I'm gonna tell you something you don't want to hear. I'm gonna show you. Dizer é obrigado. Opa. Obrigado eu. Como é que alguém pode ter preconceitos depois de ver uma coisa destas? Obrigado por teres vindo. Foi um momento alto desta edição das audições do Got Talent Portugal. Muito obrigado. Muito obrigado. Olá, Hélio. Olá. Olha, muito obrigada por teres vindo da Suíça até aqui e mostrar-nos o teu talento. Parabéns. Obrigado. Hélio, foste brilhante, brilhante, super harmonioso, movimentos muito fluidos. Tens formação em dança clássica, em balé? Eu comecei no kickbox. A sério? Nota-se pelos pontapés. Não, é que estás na barra. És muito harmonioso, foi muito bonito de ver, adorei, muito obrigada. Obrigado. Oh, Eli, passaste do kickboxing para o varão? Sim. É, fui campeão do mundo amador. Tu é logo o que é que dizes, Manel? Tu é logo o que é que dizes? Kickboxing. Foi aí que tu adquiriste, enfim, as aptidões para a dança do varão. Sim, senhor. Fantástico, desconhecia. Olha, o que é que eu te posso dizer? Parabéns. Obrigado. Sim. É um sim. Obrigado. Sim. Obrigado. Quatro sims. Quatro! Bravo! Bravo! Boa viagem, boa viagem. E coisas muito boas para vocês. Muito obrigado. Obrigado. Mais um talento na corrida para o prémio final de 30 mil euros. Deste-lhe muito bem, muito bem. Fica aqui a ganhar. Não. Só quero que sintam este bom momento. É pura magia. É o meu sentimento. Eu só quero que sintam o meu talento. Eu quero que sintam o meu. Só quero que sintam o meu sentimento. É pura magia.
pura magia. Barreira Barofa. Ora bem. Olha, eu estou impressionadíssima porque nunca imaginei ver alguém tocar flauta e fazer beatboxing ao mesmo tempo e a minha cabeça está a voar já para uma montanha de coisas meio Bjork, meio esquece. Okay. Adorei. Muito bom, muito bom. Obrigado. É bem, eu o exemplo do caso anterior eu acho a mistura interessante. Acho que a atuação do o outro candidato foi mais completa, mas também a harmónica permite coisas que a flauta não permite. É mais certo. Orgânica. Uhum. Mas em todo o caso não deixou de ser uma coisa interessante aquilo que tu fizeste. João, isto está a ser uma noite de grandes surpresas. Eu gostei imenso daquilo que tu fizeste. Aliás, de três talentos. No fundo tens três talentos. Tu tocas flauta, tu fazes beatbox e tu cantas. Uhum. E qualquer uma das três a um nível muito alto. Eu gostei imenso da tua voz, gostei imenso de te ouvir tocar e gostei imenso do teu beatbox. As três coisas juntas foi espetacular. Gostei muito, os meus parabéns. João. Olá. Que agradável surpresa. Uma pessoa olha para ti e diz, ele nem sabe qual é o nome dele, quanto mais agora. Ele anda para aqui. Eu sei, os meus amigos é que não. Os amigos é que não. Foi um momento delicioso, delicioso. Eu até gostava de fazer agora aqui com a caneta, mas... Sim. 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 E eu também é um enorme sim. Tens quatro sims. Deviam colocar isto em todos os parques infantis de Portugal, norte a sul. Fábio, já participaste em competições? Sim, sim.
Eu sou atualmente o detentor da última prova que determina o homem mais forte de Portugal. Foi. Fábio, eu acho que tu tens muita força, mas em termos de espetáculo falta um bocadinho de dinâmica e tu és um diamante em bruto, mesmo bruto, mesmo ali. Obrigado. Isto esgota-se aqui assim mesmo, cara. Não... O que é que tu agora, se passasse à fase seguinte, ias levantar? É Torre Belém? É não. Eu voto sim. O meu voto é não. Obrigado, Manel. Obrigada, Fábio. Obrigado. Obrigado a todos. Obrigado por teres vindo. Ganhei o dia, Luís. Uau! Quando tu fizeste o suicide, eu só estava ali. Acerta. Já agora, o suicide é quando ele lança aquilo e tem que apanhar o diabo. Aquilo falha tantas vezes, não falha, Luís? Sim, sim, é verdade. Verdade. Opa! Luís, a primeira parte parecia poesia em movimento. A maneira como estavas, eu estava parecia que, estava, que a bola estava presa, que é o objetivo, estava presa no ar e só estavas à volta. Tu manipulaste de uma maneira fantástica. Foi das coisas mais espetaculares que eu vi neste programa até agora. Estou ultra, ultra contente que tenhas vindo. Obrigado. Muito obrigado. Não fala mais ninguém, Luís. Tu vais ganhar isto! Artistas de rua. Eu, como o companheiro do Tochas, esta, de facto, foi fantástico. Foi inacreditável.